Na Black Friday, em novembro, o comércio eletrônico atraiu grande parte dos consumidores. E os Correios registraram recorde, com mais de 2 milhões de encomendas postadas em um único dia. Com a redução de preços, a Black Friday foi a primeira data comemorativa do comércio a apresentar crescimento nas vendas em 2020. Os Correios, por exemplo, registraram quase 20% de aumento nas postagens no primeiro dia da promoção, na sexta, 27 de novembro. Quando foi o recorde de postagens? Foi na segunda-feira, conhecida como Cyber Monday, quando as pessoas fazem as compras na sexta-feira e no final de semana e entregam nos Correios na segunda-feira. Alex, estudante de Engenharia Elétrica, esperou a data para economizar. No momento da Black Friday, aproveitei o momento e acabei comprando um microfone para poder usar nas aulas, pois meu microfone que eu tenho do celular, ele acaba tendo bastante interferência e também acaba capturando o som do ambiente. Para ter uma experiência melhor, para poder conversar com os meus colegas, eu optei por comprar um microfone. Para a Confederação Nacional do Comércio, o sucesso da Black Friday se deu graças a uma campanha coordenada de redução de preços. Na realidade, é um reflexo também das edições anteriores. Essa é uma data comemorativa do varejo, é a data comemorativa do varejo que mais cresceu ao longo da última década.